aí, gurizada! Beleza? Olha o sol na cara aqui, nu! Bem-vindos a mais um vidão aí no canal. Voltamos aí, né, como vocês viram aí, vocês não viram o vídeo passado. Postei um vídeo ontem aí, ontem, que explicava porque que eu dei uma sumida aí positiva. Temos aqui no Campo Grande aqui, gurizada. Acabei de tomar um banhão. Campo Grande, Mato Grosso do Sul, capital, inclusive. Temos aqui no Cátia Locatelli, posto Cátia Locatelli. Beleza, gurizada? Finzinho de tarde agora, domingão. Acabei de tomar um cafezão reforçado, tomei um banho. Ai, poeirão. E agora nós vamos acelerar lá para Cidrolândia, gurizada. Cidrolândia. Ô, poeirão. Acelerar lá para Cidrolândia, gurizada. Que amanhã, segunda-feira, nós vamos carregar um farelo cedinho lá. Carregar um farelo? Aí eu já vou dormir lá pra marcar a vez. Deve dar uns 80 km daqui lá, mais ou menos, hein? Olha o carrão lá. Você tá doido? Chama! Olha o carrão aí, gurizada. Tá no grau. Tô indo devagarinho pra não sujar o pé. E agora nós vamos acelerar em busca do Cidrolândia. Mostrar pra vocês aí um pouquinho no Mato Grosso do Sul. Só falta um pouco de estrada aqui em alguns lugares. Só isso que falta. Positivo. Do mais é isso aí, gurizada. Temos aí com a pesoca. Temos aí com a pesoca. Ó, abrir devagar a porta que tá rolando um adesivão no vidro, hein? Chama que chama. Você tá doido. Vamos dar ali, rapaziada. Vou botar minhas coisinhas aqui e acelerar. E vamos que vamos, gurizada. É nesse lindo pôr do sol que nós vamos saindo do Mato Grosso, do Mato Grosso não, do Campo Grande. Nós vai permanecer no Mato Grosso hoje. Estamos saindo de Campo Grande nesse lindo e belo pôr do sol. Olha que vista, rapaziada. Você tá doido, hein? Meio ruim a estradinha aqui, mas tá bom. Já vamos pegar a esquerda ali, sentido Cidrolândia ali na frente. E vamos que vamos, gurizada. Mato Grosso do Sul, coisa mais linda. Cada estado desse nosso país é uma vista diferente. Muda. Aqui no Mato Grosso é uma hora mais cedo, ó. No caminhão aqui, ó. 6:30 da tarde. Ó, não sei se dá pra ver, ó. 6:30 da tarde. Só que na verdade aqui no celular tá 5:30. É 5:30 da tarde, que é uma hora mais cedo aqui no Mato Grosso. E nós vamos que vamos lá. Aqui em Cidrolândia é pertinho, dá 80 km. Uma hora e pouquinho, tamo lá. Aí, vamos ver se nós achamos um lanchão pra comer na cidade. Depois nós vai lá no armazém carregar. Carregar não, ficar na fila, né? O armazém é uns 5 km depois da cidade. Positivo? Olha aí que pôr do sol lindo, galera. Uma das coisas que nossa profissão proporciona nos ver. Você tá doido só, ó. Eu vou até bater um print disso aqui. Ai, é lombado. Deixa eu frear que ali tem lombado. Você tá doido. E aqui no, aqui pra cima, gurizada, no Mato Grosso, eu sei que tem muita gente que me assiste que é daqui, mas pra quem não é, é um chapadão. Olha só que coisa linda ali, ó. Parece que é um negócio de Deus que dá as luzes pra cima, o sol tá atrás já lá, né? Que coisa linda ali, rapaziada. Aqui é um chapadão só, né? Então você vê o sol se pôr até no último mesmo. Não tem montanha pra se esconder. Positivo. Tô gravando meio pulado aqui, que o celular tá carregando ali, lá no carona, o interruptor de carregar. E vamos que vamos. Só na média, meus amigos. Eixinho erguido. 50 e poucos quilômetros. Nós tá na cidade de Hidrolândia, de Hidrolândia, Cidrolândia, 58 km. Tá dentro da cidade, né? Rapidinho. Só encostar lá dormir. Pau, rapazes. Chama! Chama, chama, bora lá. Agora sumiu o sol de vez, gurizada. Agora escureceu de vez. Você tá doido, ó. 7 horas lá em horário nosso, lá. Aqui é 6 horas, né? 7:14, aqui no caso é 6:14. E ali aquelas luzes já é Cidrolândia. É pertinho. Aí eu tenho que atravessar a Cidrolândia inteira e é 5 km depois de Cidrolândia que nós vamos carregar. Então vamos ver se na avenida ali, dentro da cidade ali, eu acho um lugar bom pra parar o caminhão, pra nós ver se acha um lanche. Tô ficando com fome. Quando eu pego umas 3 latinhas
3, 4 latinhas de cerveja, bota aqui dentro e vai lá pro armazém. Aí só tomar uma e dormir, né, gurizada? Não tem o que fazer, né? Uma vida difícil. Positivo? Vamos caçar ali na cidade, ali, filma a cidade pra vocês ali. Aí, gurizada, eu cheguei aqui em Cidrolândia, né? Logo na entrada da cidade aqui tem uma praça aqui no centro. Aí eu vi uma barraquinha de lanche. Coisa mais gostosa do mundo. Olha, vai ser aqui mesmo que eu vou jantar, né? O armazém é na saída da cidade aqui, na frente aqui. Eu falei, vai ser aqui mesmo que eu vou comer, né? É onde posso estacionar meu veículo. Aqui atrás é uma esquina. Na frente é vaga de carro. Só tinha um espaço aqui certinho pro truque. Falei, rapaz, é aqui mesmo. Parei a cidade, já tem umas pessoas aqui na praça, uns comendo lanche. Parei a cidade, todo mundo aí, né? Falei pro dono do barquinho, meu irmão, pode parar aqui se eu vou na lancha? Não, fica à vontade. Vou mostrar pra vocês. Aí, gurizada, praça. Coisa mais linda do mundo. Aqui na barraquinha comendo lanche. Olha o caminhão aí. Você tá doido, gurizada. Que vaguinha, né, que eu arrumei, né? Vamos comer um lanchinho, né? Meu carro de passeio é diferente, gurizada. É? Tem base? Tem base, não. Você tá doido, só. Bora então, rapaziada. Já comemos o lanchão, a barraquinha aí. Vamos se largar agora. O armazém é na saída da cidade ali. Vamos ali agora marcar a vez. Você tá doido. Paremos a praça. Paramos a praça agora. Positivo, gurizada? Vamos. Vamos ali marcar a vez agora no armazém. E vamos ver como é que é lá. Não sei nem se pega celular ali, dá uns 2 km da cidade aqui. Espero que pegue. Vamos descobrir. Beleza, gurizada? Essa é a tal da Cidrolândia. 19 graus. Tal da Cidrolândia. Linda e bela Cidrolândia. Beleza? Vou encostar no armazém lá e eu já volto aí com vocês aí. Acabar de atravessar a cidade. Você tá doido, sou. Aí, gurizada. Cheguei, tá meio sem qualidade o vídeo que eu botei nada. Pra clarear um pouco a noite aqui, daí ele fica meio sem qualidade. Patião aqui, tudo escuro. Mas chegamos, você tá doido, só. Já fui ali com o guarda, sou o primeiro. Amanhã cedo, 7 horas da manhã, eu acordo. Tá entupido o pátio de granuleira. Carregar farelo. Aí eu sou o primeiro. Cheguei aqui agora, cheguei de noite, marquei a vez na frente de todo mundo. Ó a bicicleta, ó a bicicleta. Tem um monte de caminhão no posto lá, certeza que eles vão vir carregar. Só que daí eles vêm amanhã cedo, né? Não sabe, tem medo de vir aqui, não sabe como é que é, né? Mas eu já vim pra dormir, guarda gente boa. Parei o caminhão do lado aqui, vigiado 24 horas. E só dormir agora, sou o primeiro. Pois é, gurizada. Temos aqui já, fechei as cortinas. Botei meu cuecão ali pra secar. Já fechei umas cortinas. Bagunçada aqui. Chocolatinho pra nós comer pra dormir agora. Você tá doido, só. Positivo, rapaziada? Já marquei a vez. Sou o primeiro pra carregar amanhã. Essas armazém assim, gurizada. É por ordem de chegada, geralmente, né? Eu sei porque o pai... Meu pai puxava, meu pai ficou 30 anos na graneleira, então ele puxava muito soja, milho, farelo. E esse aqui é um armazém de farelo, de soja, né? E eu vou carregar farelo aqui. Então é, geralmente é por ordem de chegada, né? Daí hoje, domingão, ninguém tá aqui, né? Aí eu cheguei hoje, eu sou o primeirão. Amanhã hora que eu acordar vai estar cheio. Você tá doido, sou. Vou até achar estranho um truque cider no meio dos graneleirão aqui, não tem base. Beleza, rapaziada? É, tamo voltando com os vídeos aí. Espero que vocês estejam gostando. Vocês. É, claro que a gente mudou um pouco a rotina dos vídeos, né? Do que era na grade baixa, mas o importante é a intenção aqui, que é a mesma. É nós aqui viajando, fazendo o que gosta, mostrando do meu jeito aí pra vocês aí. Positivo? É, amanhã eu volto aí pra nós gravar o carregamento do farelo, como que vai ser aí. Valeu, gurizada. Um abraço pra todo mundo. É, clica no joinha aí. Dá uma força pra nós. Compartilha com os amigos aí. Beleza? Abraço pra todo mundo e
Tamo junto, Deus abençoe a todos aí. Você tá doido.